Aí, casa de apoio ao pessoal que pedala aí por todo o estado de São Paulo, pelo Brasil, pela cidade de Guarulhos, capital paulista aí, ó. É só chegar, se reunir com a galera aqui, ó. Ponto de apoio. Que da hora. Aí tem estacionamento gratuito, que é de bicicleta, temos lanchonete, e a gente abre de segunda a segunda, das 7 da manhã, de segunda a sexta, das 7 da manhã às 11 da noite, sábado e domingo, das 6h30 até as 8. Ah, legal. Aí, pedaloides aí, ó. Você que pedala de todo o Brasil, aqui é Marcos Vila, diretamente da cidade de Guarulhos. Casa de apoio. É só chegar que aqui tem restaurante, lanchonete, banheiro. Pedaloides na área aqui, ó. Olha a área aqui da lanchonete, do restaurante, da Rota 66, em Guarulhos. Vila Galvão, exatamente na Avenida São Luís, 756. Aqui ó, academia, ó. Que quem toma conta é o Neto. E é pago a academia? A academia é paga. A academia, o treino indoor, que é aqui, e o bike fit também. Ah, legal. Bike fit também é pago. E aqui é a nossa área VIP, onde a gente reserva. Que a gente não aluga, a gente reserva aqui. Aí vem o pessoal, não precisa ser somente o ciclista, com família. Então a reserva não é paga? Não. Aí um grupo qualquer vem, reserva. E pode ficar no espaço. O espaço aqui, isso. Legal. Não pode trazer nada de fora pra dentro. Entendeu? Aí que pronto, estão todos os ciclistas que ajudam a gente. Já fez a parada aqui. Eu fiquei. Sim. É um covarde. Covarde que não deu ideia.